Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, estou aqui dentro da nova nave do canal. Nesse vídeo eu quero mostrar para vocês o apartamento onde eu vou morar. Eu estou aqui com a Super Todd, ela não está muito a fim de aparecer no vídeo, né? Ela até saiu aqui do carro. E eu vou estar mostrando para vocês o apartamento completo, onde vai ficar o estúdio, onde eu vou passar a trabalhar quando tudo ficar pronto. E eu quero que vocês deem a opinião de vocês aí no que a gente está fazendo besteira, no que a gente tem que se atentar. Meus pais estão dando uma olhada também, os pais dela também estão dando uma olhada, ajudando a gente com tudo. Mas eu quero ver também a opinião da galera que segue o canal. Você sabe que a gente decidiu casar, né, galera que segue as lives, sabe que a gente decidiu casar. A gente tá começando a ajeitar as coisas. E o possante aqui, ó, novo, novo, eu ainda vou mostrar pra vocês num vídeo separado, beleza? Então, larga o like aí, se inscreve no canal, muito importante que vocês se inscrevam no canal, que a gente vai fazer toda a saga do Super AP Streamer, beleza? Então, bora lá! Carro. Então tô saindo aqui do carro. Essa aqui é a rua. Tem a escola aqui que na hora do recreio faz um barulhinho. Está na hora do recreio, na verdade, né? Ali tá o bichão, o Jumbo, o monstrão, o apelido dele de Verdão. É feio, né, cara? É velho. Mas acho que pra gente vai ajudar muito. Tem uma bandeira ali no segundo andar, indicando que o nosso vizinho é Bolsonaro 2022. Ok. E essa aqui, ó, é a rua. Vamos subir lá pra mostrar pra vocês. Aqui a gente tem a super garagem, ó. O Cliozão tá aí dentro. Depois eu mostro pra vocês o tamanho da galera pra fazer uma banda de rock. A gente vai entrar aqui, ó. Pessoal, é tudo muito simples. Tem que fechar aqui. Toda mãe que não quer aparecer. É tudo muito simples, muito cheirosinho. Esse caramelo aqui tá uma coisa linda. E aqui a gente tem alguns lances de escada. Cheguei muito mais rápido que o Super Dodge. Aqui na frente tem um... Não entendi ainda por causa disso, por que isso. É só para não dar para você passar uma geladeira aqui. E uma televisão de 86 da LG. E pessoal, apresento para vocês o AP Streamer. Olha aí, olha aí. Bom, aqui é a porta de entrada. Aqui tem tudo muito velho, a gente vai tirar isso aqui tudo. Aqui tem um porta-coisas, né? Isso aqui disseram que era o buraco do elevador, que não botaram. Aqui é. Tem os candelabros do Resident Evil. Aqui tem um outro hall, que a gente não sabe pra que vai usar isso. Aqui tem a nossa sala maravilhosa. É muito grande. É uma sala gigante. Gigante. E tem uns colchões aqui que a gente tá deixando aqui, porque a gente tá vindo resolver algumas coisas aqui. Tem a varanda, tem o super ninho do passarinho ali, o passarinho fez um ninho ali em cima. É muito grande aqui. E a gente vai ter que dividir essa sala aqui em três ambientes, né? A gente vai ter que botar uma parte aqui a sala de televisão, né? Uma parte a sala de jantar. E na outra eu acho que eu vou botar um tapete assim, uma parada bem aconchegante pra eu poder ficar deitado no chão, que eu gosto de deitar no chão. Deixa eu abrir aqui a varanda. Tá vendo? O vidrão é bem grande, ele isola muito, né? E aqui fora tem ali o campinho de futebol, já fiz muito gol naquele campo ali. Né? A varanda é grande. A gente já pegou o passarinho aqui várias vezes, cara. É um passarinho amarelinho, acho que não é um canário não. Mas é um passarinho amarelinho, bonitinho. Então essa aqui é a nossa sala. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem uma passagem, né? Essa aqui. Agora a cozinha é feia pra c... A gente vai ter que fazer milagre nessa cozinha, cara. Ó.
A cozinha é grande, né? É uma cozinha grande, mas ela tá muito detonada. Muito detonada. Tem esse candelabrinho aqui do residente também, né? Tá tudo Vou sujo. te dar uma proposta. Para transformar essa cozinha, vai ser divulgado no canal, hein? É, Qual ó. parte da casa é essa cozinha? Se vocês tiverem uma proposta pra vir aqui, mexer nisso daqui tudo, não Sem gastar cobrar, nem cobrar nada pra gente, eu deixo você fazer essa obra aqui no meu apartamento, beleza? Em troca de divulgação. Olha, tipo assim, os armários são bons, mas a parada é muito feia. Aqui, enveloparam ele de outra cor e não ficou muito legal. Então, essa aqui é a cozinha, tipo assim, cavernosa. é cavernosa. Carnosa, né? Se fosse nossa, dava pra fazer uma mega transformação aqui, mas a gente não sabe ainda. Eu tô até pensando em fazer uma proposta para comprar, mas a gente não sabe ainda se o dono vai querer vender. Vamos ter que ir lá hatear o canal do dono, hein? Se vocês encontrarem o canal do dono aí. Aqui é a área de serviço. A gente não, né? Minha mãe tá pintando todas as maçanetas aqui com jet, né? Tá ajudando pra caramba porque tava muito feio. Então ela já deu aqui uma mão. E cara, para um apartamento, pelo que a gente tem visto aí, essa área de serviço aqui é maravilhosa, é muito grande. Dá para tu botar uma redezinha aqui, ó. Dá para tu botar uma esteira, dá para tu botar aqui uma lavadora da LG, uma secadora. Aqui tem um super banheiro. É, LG, marca LG. Aqui tem um banheirinho, né, que era um banheirinho do quarto dependência aqui, mas o cara fez uma bizarrice aqui, ó. A gente vai tentar reativar esse banheiro. Aqui tem o quarto, que vai ser o quarto do Todd. Todd foi expulso pra cá. Vai ficar nesse quartinho aqui no cativeiro. É um quarto grande, cara. É bom pra poder, pra fazer uma sala de estudo e tal. Uma aqui de fora, né? É grande, cara. Dá pra fazer uma parada aqui maneira também. Tem um candelabrinho também. Aqui a gente dá. Ó, é muito claro, olha o tamanho dessa janela, cara. Aqui a gente vê a criançada ali, ó. A rua aqui na frente tem tudo. É bem pertinho, daqui 5 minutos de onde eu moro hoje, né? Bandeirão do Flamengo ali do Botafogo. Ah, eu não mostrei pra vocês a vista que tem, né, na sala ali pra montanha. Vamos lá. Aqui, a vista daqui de dentro pô, é muito, muito bom, cara. A montanha ali. Ali é o morrinho da FAB, né? É muito perto de onde eu morava antes também, perto do futebol e tal. Então olha a visão aqui que a gente tem da sala. O que vocês acharam dessa sala? Maneira, né? Agora aqui é um lavabo, né? Aqui tem um lavabo que também tá meio. Eu achei bonitinho ele, mas ela não gostou desse lustre, eu queria deixar o lustre da folhinha, né? Só eu, o pai dela, minha mãe e meu pai gostaram. A mãe dela e a irmã dela não gostaram do lustre. Então esse aqui é um lavabo, né? Aí aqui tem um corredorzinho. Aqui é o banheiro social. Tá meio velho, né? Mas eu achei bonito, cara. Não achei feio, não. Lorenzetti, a gente vai trocar o Lorenzetti. Ó, é grande, cara. O box é grande também. Aqui a gente tem o quarto do casal, que tem esse armário do Resident Evil também. A gente tá vendo com a Ema Colchões. A Ema quer mandar pra gente um super colchão pra gente colocar na cama. A gente vai. Não sei se a gente vai pintar isso aqui, porque o dono deixou pintar, né? Então não sei o que a gente vai fazer com esses armários, que a gente tá achando eles muito zoados. O quarto é até não é muito grande, né? Mas ele já tem esses armários embutidos. Os armários são enormes, cara. É muito grande, é muita coisa para guardar aqui. Vê se não tem um corpo aqui dentro. Aqui tem esse espelho que vai sair também. A gente vai botar uma televisão aqui. Arroba LG. É, o LG, pô, se manifesta aí, maluco. Aqui, isso aqui a gente deve tirar também e botar um área split, porque senão vai em cima do todão, né? Eu vou dormir do outro lado, é claro. Caso o ar seja caixa, eu vou dormir do outro lado. Aí aqui tem uma outra sacada, né? Que dá pra lateral. São três apartamentos é um apartamento por andar só, né? Três andares. Então a gente tem mais essa vista aqui, é maravilhosa. Vou mostrar pra vocês aqui a suíte. É mais uma. As portas estão meio. Essas
portas de metal, assim, eu não gosto muito, não. Aqui é a suíte. Tá sem as maçanetas, né? Porque minha mãe tá arrumando. Ó, esse vaso horroroso também, que a gente deve trocar a tampa. Mais um Loren. Eu gostei desse banheirinho aqui também. É uma parada ali meio sujeira, não sei se é infiltração. Não, isso é mofo. É mofo, né? Achei ok. Tem um hide ali. Aqui tem um quarto do Baby Baltar, que a gente vai fazer comprar não sei. Der menos trabalho, que eu tô sem tempo. Não tenho tempo pra Baby agora. Aqui vai ser pro Baby começar a mexer no computador. E os armários também estão bem detonados aqui, são enormes, todos eles têm espelho. Esse quarto aqui, a princípio, vai ser um quarto de hóspedes que a gente vai deixar, que ele fica do lado de onde vai ser o meu super estúdio. O super estúdio vai ser aqui. Ele é grandinho, acho que é 4,5, né? 4,6 por 3,90, uma coisa assim. E ele tem uma vista muito boa, ó. A gente consegue ver todos os dias os paraquedistas ali caindo lá no Campo dos Afonsos. E eu não quero perder essa luz natural do quarto, então não sei como é que eu vou montar ainda. Eu tô vendo aí o pessoal para ajudar a fazer o design daqui. Se vocês conhecem alguém aí que queira ajudar, marca aí, chama. Porque tá tudo muito caro, como a gente vai gastar muita grana aqui, eu não sei bem como é que eu vou fazer isso, já que não é nosso, né? E aqui a gente tem uma saída pro mesmo lugar, lá do quarto do casal. Então é isso aí, a gente vai ter muito trabalho aqui pra fazer, muito trabalho. Eu tô até cansada. Pois é. E pior que uma coisa que a gente não tem é tempo, né? Ela trabalha pra cacete, a gente quase não consegue se ver. E eu também trabalho muito pra gerar conteúdo, esse conteúdo maravilhoso pra vocês. E a gente tá começando a fazer, né? Aos poucos. Já estamos começando a organizar o casamento também. Vamos tentar sortear aí 5 vagas pra galera que segue o canal, pra aparecer lá no nosso casamento dos sonhos. Vai ser maneiro pra caramba, vai ter banda, MC Andinho, Cavalo Branco, Voador de Pegasus. Vai ter várias paradas maneiras lá. Participem. E a gente vai abrir também uma... pra vocês poderem presentear os noivos, né? Uma o quê? Lista de presente do canal, né? Pra vocês ajudarem os noivos. Você pode doar PlayStation 5, Xbox, tudo que vai ajudar o noivo, né? Carro, televisão, mais o que? Uma geladeira, um fogão. Geladeira, fogão, tudo que vocês quiserem. Doa tudo. Se não tiver, pega um empréstimo com um agiota, mas ajuda o casal. Deixa eu falar, a gente não tem um garfo. A gente não tem nada, cara. Nem, olha a nossa cama. Furada ainda. Tá furado, os dois negócios estão furados. A gente trouxe aqui um super enchedor que parece um aspirador de pó. Soprador. Pra gente poder encher, porque toda hora que a gente deita, ele esvazia. Então, pessoal, a gente vai ficar por aqui. Dá a opinião de vocês aí, o que vocês acharam. Se acharam bacana, o que vocês mudariam. Se vocês tirariam os lustres do Resident Evil, porque com ela não certeza. Quer. Eu achei maneiríssimo, não, cara. É horrível. Eu ia botar aqui fazer uma sala toda rústica, e ainda ia botar um sofá que seria um tronco de árvore aqui, mas ela não quer deixar assim. Então dá a opinião de vocês aí, que a gente vai ler todos os comentários com bastante carinho, beleza? Sejam educados, hein, porra. É isso aí. Grande abraço a todos, até a próxima. Thank you.